Não, o formato da peça eu terminei. Tô vendo essa medida aqui mais ou menos. Preciso achar o meio aqui agora. Pra fazer o furo. Esse. Esse aqui é fácil. Mesmo, só fazer o furo, passar o macho aqui. Não é difícil, é fácil de fazer isso. Dá uma polidinha nele e pronto. Beleza? Vou fazer o furo aqui. Primeiro vou dar uma polida nele, depois eu volto.